A Polícia Federal indiciou a primeira-dama de Minas Gerais, Carolina Pimentel, por corrupção, lavagem de dinheiro e crime eleitoral. Ela e o marido, o governador Fernando Pimentel, do PT, são alvos na Operação Acrônimo. A operação investiga um esquema de lavagem de dinheiro em campanhas eleitorais. Segundo a Polícia Federal, Carolina Pimentel, que é jornalista, é suspeita de manter uma empresa de fachada para fazer movimentação financeira indevida. Também foram indiciados dois secretários estaduais, Marco Antônio Teixeira, da Casa Civil, e Elvésio Magalhães, do Planejamento. O governador Fernando Pimentel foi denunciado duas vezes pela Procuradoria-Geral da República na Operação Acrônimo. Como ele tem foro privilegiado, o Superior Tribunal de Justiça decide no dia 3 de maio se ele virá réu. A defesa de Carolina Pimentel afirmou que ainda não teve acesso às investigações e vai se pronunciar nos autos do processo.